Tá filmando, isso. Tá filmando. Tá filmando, vai lá, tá filmando. Será que agora dá pra nós pôr? Tem mais? Pera aí, calma. Pera aí que tá junto. Nossa, mãe. Vídeo cacetada. Vai devagarzinho. Tragédia no almoço da companhia de reis. Tragédia que vem até fumaça. Tragédia que vem até fumaça. Peraí, bem feito. Nossa, você vai dar um. Filma com a menina chorando ali. Senhor, conosco a casa.
Sua família. Olha que hora tão bonita.
Nesta hora de alegria, esses três montinhos de flores representam as três Marias. A primeira é Maria, Maria de Madalena, Imaculada. Ei, padrinho, ó. Ah, engasgou. Você tá no mais um aqui que engasguei aqui, ó. A primeira é Maria, Maria de Nazaré, Imaculada Conceição, esposa de São José. A segunda é Maria, Maria de Madalena. Vou ver Jesus pregado em uma cruz, chorou e teve pena. Pra falar a terceira Maria, meu corpo todo estremeceu. A terceira é Maria, esposa de Zé Bebeu. Avistei em minha frente um lindo arco da aliança, da história dos três reis, de que não sai de minha lembrança. De quando eles viajaram por aquela longa estrada, anudada em seus camelos, com a roupa empoeirada, procurando o menino Deus, enfrentaram grandes lutas, pois chegaram em um lugar onde tinha uma gruta. Os três reis ficaram indecisos, mas tinha grande esperança. Passaram debaixo de um lindo arco, chamado Arco da Aliança. Dentro daquela gruta, pois acharam o caminho certo, com destino a Belém, atravessaram um deserto. Já falei minhas palavras, fiz a minha saudação, por aquela engasgada, a você peço perdão. Tá certo, padre? Aí, irmão, agora, ó. Falou duas, eu vou lá pra mim, ué. Então, faz mais. Não, aqui. O que vai fazer agora? Não, mas não, é, ué. Melhor, eu falei pra ele, eu falo que eu falo tá aqui, pra cá eu falo daqui pra lá. Você falou tudo? E agora, meu pai? Como é que vai? Os três reis aqui chegou na porta de sua morada, segurando esta bandeira, nossa bandeira sagrada. Está em sua casa, ó meu amigo, como é maravilhoso. Não fizemos meia lua, pois o tempo está chuvoso. Hoje está chovendo neste tempo. Vou falar uns simples versos, nesta hora e momento. Vou falar pequenas palavras, pro Pai Bastião compreender, demonstrando o carinho que eu sinto por você. As profecias que fala, são umas linhas que tá na alta, na companhia unidos pela fé. Você está fazendo falta. Deus, quando subiu aos céus, deixou o mundo em girar, pois deixou um Pai Bastião das profecias falar. Deus, quando subiu aos céus, deixou seus filhos aqui então, na companhia unidos pela fé, deixou esse nobre Pai Bastião. A bandeira que é sagrada, em suas mãos recebeu. Vou te fazer uma pergunta. Você lembra quando esse chicote você me deu? Eu estou lhe agradecendo, porque falo todo contente. Esta máscara que eu estou no rosto, você me deu de presente. Ó meu amigo Pai Bastião, que em seu coração brilha a luz, que vai sempre será protegido pelo Salvador Jesus. Estou falando as profecias totalmente para você. O que vós fez para a companhia, só Deus pode pagar você. Ó meu grande Pai Bastião, escute o que eu vou falar. Vou atravessar esse letreiro, para sua mão eu apertar. Tenho você do lado esquerdo do peito, pois é um grande Pai Bastião. Quero falar que você mora dentro do meu coração. Os versos que estou falando, dificuldades não tema, porque quem traz Deus no coração
resolve qualquer problema. Escutai, ó meu amigo, o que eu vou te falar. Se você não for vestir arcebugo pelo menos um dia, aqui eu venho te buscar. Porque trago você no coração e vós tem muita alegria. Eu gosto de quando você declara suas profecias. Os versos que estou falando em nome do rei do universo. Porque aproveita que eu não estou aqui, você me passa alguns versos. Tá bom? É meu nome, é meu patrão. E vós é um homem forte, que vós sempre será protegido pelo nosso rei do norte. Meus três reis está desejando saúde e boa sorte. Aí, ó meu nobre pai Baixão, que estuda as profecias. Neste seu rosto contente brilha sempre uma alegria. Não importa se é noite, não importa se é dia. Ô padrinho, que o letreiro foi falar? Foi. Então foi falado mesmo? Foi. Foi mesmo? Foi. O que vai fazer agora, hein? Baixão. Oi, conversa aí, homem. Eu vou dizer agora, você vai me desculpar. Você não adianta puxar o saco dele, porque você não vai almoçar. Ó, cuidado aí, Baixão. Cuidado, hein? Tem que trabalhar um pouquinho, né? Você não tem um segredo. Fala baixinho pra mim, tem alguma oncinha aí enterrada aí? Passam no céu, hoje vocês passam por aqui, muita alegria no meu coração, neste momento eu senti, meus amigos, Pai Bastião, a chuva que cai em vossos caminhos, é a bênção de nosso Senhor, palavras de um Pai Bastião para vocês com carinho, por favor, chega na casa do Pai. Yeah.
profeta das 14 gerações. Eu te falo, eu te respondo, de minha contemplação. Somos reis das embaixadas, como disse Abraão. Somos magos e na festa que alicerva todos lá. Thank you.
chão. Por esse salão sagrado, me desculpa, Deus, menino, para me mascarado. A casinha pequenina, na aldeia de Nazaré, morava a mãe Maria e seu esposo José. Esperava ansiosos Brasil.